fica com o último Bora Lá do ano e especial de Natal. Olha como tá linda a cidade de Jales. Vamos para mais um Bora Lá especial de Natal. E dessa vez eu vim para a cidade de Jales, que tá a coisa mais linda e até parece o Mundo Encantado da Disney. Carlos, a cidade de Jales está de parabéns pela decoração, tá muito linda. E conta aí pra gente, quem vier visitar Jales, quais são as atrações que vão encontrar aqui? Pois bem, Jales está linda, está maravilhosa. Foi feito todo um trabalho, iniciativa da prefeitura, para fortalecer, trabalhar bastante o turismo em nossa cidade e trabalhar muito bem o turismo, a cultura. Então esta grade cultural, ela é extensa. Sabe, nós estamos trabalhando aí desde o mês de novembro, nós vamos até o dia 22 com um grande encerramento. Mas a cidade tem decorações maravilhosas, né? Nós temos um túnel aqui maravilhoso, diferenciado. Nós temos a nossa árvore de Natal. Nós temos o Papai Noel, um grande atrativo para as crianças, para a família. Todos os dias, das 7 até as 10 horas da noite, nós temos a abertura do nosso comércio. Daqui uns dias está chegando aí para a gente agregar junto com todo esse trabalho. E nós temos a nossa casinha do Papai Noel com a árvore de Natal, a neve. Então tem muitos atrativos. Jales está muito bonita, Rodrigo. A hora que o Papai Noel chegou, filas e filas aí de criançada para conhecer lá o Bom Velhinho. Existe um encantamento todo, né? Final de ano é essa energia toda que a gente recebe, que a gente transmite. Então, onde a gente renova todas as nossas expectativas, muita luz, muita coisa boa. Final de ano, sempre a gente tem que realmente nutrir o nosso espírito dessas grandes emoções. Mas a gente tem que ter toda essa estrutura para que a gente, né? Realmente consiga espiritualmente mostrar essa transformação que a gente está fazendo. E quem quiser acompanhar a programação, como que faz? Olha, nas redes sociais da prefeitura, tá? Todos os dias está lá toda a nossa programação. Ela é bastante extensa. E aí, você já pediu seu presente para Papai Noel? Já. O que você pediu? Eu pedi um pouquinho só de dinheiro. Vovó, e aí? Como é que é o Natal pra vocês? Qual que é a importância do Natal, essa época do ano? Ó, Natal é um momento muito feliz, né? União de família, é trazer esse espírito natalino pra nossa família, pra nossa vida, né? Junto com nossas crianças, com os netos, com os filhos. É maravilhoso, é uma época linda de se viver, né? Lúcia, já tô sabendo que você veio de longe daqui pra Jales. De onde você veio? Conta pra gente. Eu vim de Poá, São Paulo. E que você tá achando da decoração da cidade aqui de Jales? Tá linda, está muito bem organizada. Meu netinho, nós viemos outro dia aqui, ele adorou, passou com o Papai Noel. Muito bonito. E o que você acha dessa época de final de ano? Você gosta de Natal? Qual que é a importância dessa data para você? Ah, eu gosto. São muitas memórias afetivas, muitas recordações. É uma época assim muito bonita. Bom, da nossa família é muito tradicional o Natal, então a gente fica emocionado, faz questão de estar participando. E como nós éramos de São Paulo e lá não tinha tanto que nem aqui esse capricho, a gente fica encantado e participa mesmo. Vim de Mesópolis SP. Trouxe até minha mãe, meu irmão pra cá. Tá muito boa a decoração. Eu não desisti da minha missão, tô aqui de novo na casinha do Papai Noel para pedir o meu tão sonhado iPhone 15. Papai Noel, eu fui um menino bom. Eu acho que você já é o quinto ou sexto Papai Noel que eu tô pedindo. Meu telefone vem? Você foi um bom menino o ano inteiro? Fui um bom menino. Trabalhei bastante, cumpri meus horários tudo certinho. Então eu acho que eu vou passar lá na sua casa dia 24 e levar o seu iPhone 15. Ho, ho, ho! Ó, eu tô esperando, hein? Tô esperando. Silvio Santos, sou teu fã, viu?
Que você tenha um excelente, um maravilhoso Natal. Ho, ho, ho! Eu tô adorando esse Papai Noel aqui de Jales, que ele é tão bonzinho que tem surpresa aí pra criançada da cidade. Tem. Tem quatro super presentes. Dia 20 de dezembro, numa quarta-feira, o Papai Noel vai fazer aniversário. Mas quem vai ganhar os presentes serão as crianças. Todos os papais e mamães, tragam seus filhos na casinha do Papai Noel com uma cartinha escrita, o número do celular do papai e da mamãe, que o Papai Noel vai sortear aqui na casinha do Papai Noel duas bicicletas e duas cestas de Natal. E eu sei aí que para encerrar tem um showzaço. Tem, bora lá com a gente. Dia 22 nós temos Leonardo, praça pública, gratuito. E nós esperamos que a nossa praça, a nossa cidade recepcione toda a nossa região. E aproveitar a oportunidade e fazer esse convite para a região. Então venham nos prestigiar, dia 22, encerramento com chave de ouro. Carlos, obrigado por ter recebido nossa equipe. Parabéns aí pela decoração da cidade e um Feliz Natal. Muito obrigado, um Feliz Natal para todos e um Feliz Ano Novo com muita saúde, muita paz, que a gente realmente nos renovemos. Música.